Esse é o som das águas. Eu estou aqui em Teresópolis, Rio de Janeiro, região serrana do Rio de Janeiro, que é onde eu moro, que é onde eu vivo. E aí essa palavra vivo tem para mim um significado muito especial. É claro que para desfrutar de tudo isso, eu tive que abrir mão de algumas coisas. Mas eu estou consciente de que foi para melhor. Abrir mão de coisas que para mim hoje não fazem muita diferença, não fazem mais muito sentido. Eu não sei no que você está agora. Pode ser que esteja num lugar bacana, assim como eu. Pode ser que não. Não faz mal. A vida é assim mesmo. Ela é o que é. Mas eu não podia deixar esse visual ficar só nos meus olhos. Então eu fiz esse vídeo para você, junto comigo, poder desfrutar desse momento. Eu queria te desafiar a uma reflexão agora. Como é que está a tua relação com a natureza, hein? Vou encerrar por aqui, tá bom? Eu quero que você tenha um dia muito bacana. Aceite o meu abraço. Desejo para você e para tua família paz, saúde e amor. Vamos se beijar. Forte abraço. Tchau, tchau.